Quanto mais simples você for, mais grande você vai ser. A grandeza começa na simplicidade. Ser simples é lindo. Simplicidade é uma chave. A pessoa mais profunda de todos foi Jesus. Mas a pessoa mais simples também foi Jesus. Jesus sabia tudo e vivia como se não soubesse nada. E hoje tem gente que não sabe nada e quer viver como se soubesse tudo. Quem se acha grande para fazer algo pequeno é pequeno demais para executar algo grande. A grandeza começa quando você diminui. Por quê? Tem um versículo da Bíblia que os humilhados serão exaltados. E de fato é mesmo. Todas as vezes que você chega grande, você sai pequeno. Toda vez que você chega pequeno, você sai grande. Deus não pode aumentar o seu nível se você já aumentou o seu próprio nível. Deus não pode exaltar alguém que já se exaltou. Então, quanto mais simples você for, mais grande você vai ser. A grandeza começa na simplicidade. Ser simples é lindo. Simplicidade é uma chave.